Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. O vlog de hoje vai ser mais um dia comigo mostrando a minha rotina pra vocês. Tô começando o vídeo agora mais tardezinha, assim, foi a hora que eu consegui dar uma pausa, né? Passei um gloss aí, um rimeuzinho, tô bem cultivando essa beleza natural que existe dentro de mim, tô evitando, né, a extensão de cílios um pouco, dando uma pausa. Tirei a extensão da unha, como vocês viram, e já tá horrível, gente, porque dona de casa, vocês sabem como que é, né? O tempo todo lavando louça, fazendo as coisas. Oi, meu amor, gente. Prendi a Maria aqui fora. Na verdade, a porta bateu por causa do vento. Ela tá bem aqui, ó, querendo entrar. Oi, vida. A mãe tá gravando vídeo. O que você tá fazendo? Gente, não tem nada no chão assim que possa machucar e tudo mais, tirei tudo, né? Só tem os brinquedos dela mesmo. E eu vim aqui dar um tapa no Visu, né? Eu já fiz hidratação hoje no meu cabelo, me cuidei bastante hoje. E hoje eu tenho algumas coisas para fazer, tenho louça para lavar, porque agora, gente, eu descobri, eu tô tentando encaixar minha rotina, né, com os meus afazeres para ficar de um jeito mais fácil para mim. Eu tô sendo mãe integral, gente, por tempo integral. Então, assim, meu marido trabalha no dia inteiro. Então, preciso de um jeito pra conseguir fazer as minhas tarefas domésticas de um jeito melhor e organizar minha rotina também. Eu estou fazendo mais as coisas assim depois que ela dorme, sabe? Que eu tô tentando fazer a rotininha dela da noite. Então, 9 horas, Maria Clara já está na cama, banho tomado, jantada e mamadeira dada. Então, assim, depois desse horário ela dá uma apagada. E aí, o horário que eu consigo passar um paninho aqui na sala, ajeitar o banheiro, ajeitar a cozinha, tudo no silêncio, porque senão ela acorda que o quarto aqui é bem ruim. Mas enfim, gente, é isso. Vou gravar pra vocês mais um dia de rotina aqui, né? E eu espero muito que vocês gostem. Agora eu vou não mexer com nada de casa hoje. Fiz almoço apenas pro meu marido, algumas coisinhas assim. Mas agora o que que eu vou fazer? Eu vou ter o meu tempinho com ela, né? Porque eu deixei ela aqui fazendo, tipo, vários nadas no chão. Dei café da tarde e ela. Agora parou de chover. Tá chovendo, mas com sol. E eu estava editando o vídeo. Aí agora eu vou ter um tempinho de buenas com a Maria. Gente, olha, tá tudo molhado aqui fora que choveu. O Thiago lavou aqui hoje esse corredor pra Maria andar. Mas tá uma chuva e tá ventando ainda. Eu acho que não vai dar pra passear com ela aqui fora. Mas todo dia eu faço a mesma coisa. Sempre passeio com ela aqui fora. Olha só como que tá o tempo, gente. Tudo nublado. Ai, que lindo, gente, ali, olha, o arco-íris. Ai, meu Deus! Nossa! Faz tempo que eu não vejo um arco-íris, gente. Olha que lindo! Eu acho que vocês estão conseguindo ver. Pera, deixa eu focar a câmera. Gente, que lindo! Toda vez que a gente vem aqui pra fora, a Nutella e a Jujuba, elas vêm também, né? Fazer companhia, ficar aqui com a gente fica vendo as coisas. E olha como tá ventando, gente, ó. A Maria tá só de bore. Porque lá dentro de casa tá bem calor, mas aqui fora tá ventando bastante, tá meio friozinho. E lá vem a Jolie, gente. Todas elas estavam dormindo. Quando eu venho aqui pra fora esse horário, daí elas vêm junto, tá vendo? Gente, eu amo filmar o céu daqui de São Paulo, porque me encanta muito. Eu morei a vida toda em Minas Gerais, lá o céu não é assim, gente. Eu não sei se é porque, tipo, é tudo morrado, você não consegue ver, você só vê um pedacinho do céu. Então, todo dia o céu aqui tá de uma nuance diferente. Tem vez que tá rosa, tem vez que tá roxo, tem vez que tá azul. E, tipo, eu amo admirar o céu daqui de São Paulo. Eu não sei se quem já foi em Minas e veio a São Paulo visitar já percebeu como que o céu daqui é bonito. Meu marido diz que parece
parece que Mato Grosso parece também é bem plana a cidade. E dá pra você ver também, tipo, o céu mais aberto, sabe? Então você consegue contemplar mais as belezas no céu. Já em Minas, como tem esses morrados, aí você fica escasso ali, é só uma determinada região do céu e não fica tão bonito, né? Que alegria é essa? Tira isso da cara! Toda feliz com a cortina. Voando no rosto dela. Vem, meu amor, pra dentro. Ó, cuidado. Mãe ajuda. Mãe ajuda. Mãe ajuda. Cuidado. Devagar. Devagar. Ui! Você que tá gostando, né? Gente, tô deixando ela explorar os ambientes. Olha como ela fica, toda feliz. Chega esse horário, fica uma preguiça. Mas tipo assim, depois quando anoitece, aí eu já começo. Parece que viram a chave em mim, eu começo a arrumar a casa, igual doida. De novo mostrando o céu, gente. Mas é porque tá muito lindo, olha, esse entardecer. Eu tô assistindo o canal da Dayana e Mika agora, enquanto eu tô editando um vídeo. E mais tarde eu vou lá pra minha cozinha fazer minhas coisas. Hoje era pra ser um dia que eu teria que ter acordado cedo pra colocar tudo em ordem pra hoje ficar mais tranquilo. Mas eu não fiz nada até agora. Fiquei editando vídeo, fazendo as coisas. Agora que eu vou ajeitar essa cozinha aqui, gente, nossa. Assim, não tá tão tenso. Já teve pior, né? Mas eu vou lavar a louça aqui agora. Enquanto isso, a Maria tá ali na sala no tapetinho. Aproveitar que ela tá mais de boa. E vou lavar essa loucinha aqui. Clara, quase que você derruba aqui a câmera. Gente, tô tentando fazer as coisas aqui, mas alguém tá mexendo no lixo. Aí vem aqui, puxa o tripé, quase derruba o tripé também. É difícil, gente. A vida de mãe não é fácil, principalmente quando o bebê tá engatinhando. Não é fácil, tá? Vou avisar com vocês aí que tem mãe. Mas assim, gente, nem se compara com o que era antigamente, tipo, de eu não poder dormir, pelo menos agora eu durmo, né?
dia, gente! Como vocês estão? Hoje é dia seguinte, como vocês podem ver. Eu tava aqui estudando um pouquinho no computador, né? Acordei mais cedo, fiquei estudando aqui no computador um pouco. Com a esperança de conseguir fazer aí 1h30 de aula no meu curso, né? Método Mulher Milionária, que é o curso que eu estou fazendo, né, gente? É um curso completo e ele é bem grande, então eu ainda tô assistindo as aulas ainda. Tem vezes que eu volto e revejo as aulas, que são maravilhosas. Hoje eu tava fazendo curso de Canva, que eu acho bem legal todo mundo saber, né, curso de Canva, independentemente de qual profissão você atua, se você é advogada, se você fica em casa, se você faz bolo, se você, entendeu? A gente tem que estar sempre atualizadas, né? E aí eu já acordei, né, como vocês viram, primeira coisa que eu fiz hoje foi me olhar um pouco no espelho, trocar de roupa, passar uma make, fazer um skincare. Porque senão, gente, a gente começa com as tarefas domésticas, né? Igual eu ia limpar aqui o chão. Falei, não, primeiro eu vou passar uma maquiagem, passar meu protetor solar. E daí depois eu limpo o chão. Porque, olha lá, ó, vocês estão vendo ali, né? Alguém acordou mais cedo, só porque eu planejei hoje fazer várias coisas. E já tá engatinhando no chão. Por isso que eu preciso limpar esse chão antes. Aí quando o Thiago acordar, eu vou ver se eu consigo ir na academia e tenho que comprar umas coisinhas na farmácia também, que eu tô precisando muito, né? Comprar meu remédio anticoncepcional. Inclusive, algumas de vocês me perguntaram lá no Instagram qual que é o método anticoncepcional que eu tô usando, e é pílula, gente. Então eu preciso lá comprar minha pílula, né? Pelo amor de Deus. Mas é isso, então agora eu vou dar água pra Maria, dar café da manhã pra ela. Ela já mamou, mas eu preciso dar o cafezinho da manhã dela pra ela. E depois eu vou dar uma limpadinha aqui no chão. E ela já tá lá na porta do banheiro, gente, tá vendo? A casa tem que estar sempre limpinha. Migas, ó, vocês sempre estão me perguntando o que que eu dou de café pra Maria, né? E aí, o que que tem aqui de opção pra ela hoje? Eu sempre coloco o copinho dela de água, né? Eu sempre lavo o copinho dela, porque a boca do bebê tem muitas bactérias. Aí é que eu fiz ovos mexidos pra mim e aproveitei e fiz pra ela também. Aí eu coloco nessa vasilhinha aqui, gente, que ela tipo assim, tem um negócio aqui que ela não sai, tá vendo? Ela é de ventosa e pra ela mesma comer. Eu coloco o babador, deixo ela esbanjar. Já aqui tem uma bananinha também amassada, ó, meia banana amassada com canela. E eu esquentei no micro-ondas, porque eu tô guardando a banana na geladeira pra não estragar. Eu coloquei um pouquinho de canela, esse vai ser o café da manhã dela. Aí vocês sempre me perguntam o que dá pro bebê, o que eu dou e tal. Gente, eu sempre escolho a opção mais saudável, mas tem vezes que eu dou coisa que não é saudável, tipo pão. Às vezes eu dou um danoninho, é raro dar danoninho, mas às vezes eu dou até danoninho pra ela. Se eu pudesse dar uma dica pra você hoje, gente, comprem esses conjuntos de academia lá da Shein, gente, nossa, fica perfeito. Esse daqui, ele é um tecido grosso, a calça dele, gente, eu consegui estragar, tipo, a calça sumiu, tipo, simplesmente aqui em casa. Aí quando eu fui achar, já tava debaixo da cama, lá no canto da cama, cheio de poeira. Aí eu fui enrolando pra lavar, tive que jogar o negócio fora. Aí eu fui e comprei outra, porque ela tem uma faixa de compressão aqui, ó, na cintura, então tipo assim, ela dá uma apertada, sabe, aqui uma comprimida, fica lindo no corpo. Essa daqui que eu tô, ela tem um franzido aqui na bunda que dá uma aumentada. Eu tenho vergonha de usar na rua assim pra malhar. Eu coloco uma blusa um pouquinho mais comprida pra tampar, mas nossa, menina, ficou com a bunda grande, viu? Ó, gente, ele é assim, tá vendo? E aqui atrás, ó, não sei se vocês vão conseguir ver. Ele dá uma levantada e ele tem um elástico aqui, ó, que dá essa levantada. Daí, se vocês quiserem, me fala que eu posso deixar o link, tá bom? Aqui na descrição pra vocês, se vocês quiserem. Ó, como eu falei, ele é um tecido bem grosso, vem com bojo também, tá? Se vocês quiserem, eu tirei o bojo, mas fica ótimo com bojo também. Pra quem tem pouco busto, né, fica muito bom.